banda Sé do Torá. Tarde Legal. Legal. Com Marcos Silva. Modelo na TV, de toda sua beleza, que era estonteante, da cor da sua pele, dos seus cabelos grandes. E se quiser voltar pra reviver tudo outra vez, você tem meu telefone, o endereço e talvez mais cedo ou mais tarde a gente se encontrar na rua. E aí você vai ver que a vontade é minha e sua. Só queira falar o que é pra acontecer. Só Deus, eu e você vamos saber. Quando a gente se encontrar e bater a realidade, o que vai ser? Não queira pensar em dizer não. Seu corpo frio eu esquento no colchão. É só querer que eu tô disposta a te trazer felicidade e dar luz à sua escuridão. É sucesso! Eu também lembro de você, num comercial como modelo na TV.